Andamos nós em mais um Beamer, mas este digamos que é o puro, é o verdadeiro, M, gasolina, ó, nada paga isto. Eu gosto muito de carros a gasóleo, gosto de carros a GPL, até gosto de carros a água, mas gasolina é gasolina. Aqui o amigo Francisco já vai dizer aqui uns pormenores do carro, que eu não percebo nada de BMWs, é para calma, jovem, calma, não percebo nada de BMWs, é charutos, sacos e pontos GTs e essas cenas assim, também é bom, mas também é bom. Eu não percebo nada disto. Basicamente sei que isto é um M. E pá, e é isto. E é isto, uma desgraça para o meu coração. Fiquem por aí que a gente já continua a falar disto, que isto é já... fiquem aí. Até já. Francisco. E a amiga? Patrícia. Patrícia! A amiga Patrícia. Estava ali cheio de vergonha, mas quis vir, então quis vir. Tem capacete. Bora! Queres vir? A gente vai já usar o M para o que ele foi feito. Estou a brincar. Amigo Francisco, diga-me lá então o que é que o senhor me traz hoje aqui. Não. Modelo, ano, potência, essas coisas todas que o carro traz de origem que eu estou habituado a encher. Chiba tudo sem vergonhas. Sem vergonhas. Pá, já diz então, olá, malta. Olá, malta. Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, não sei quando é o vídeo. Isto só vem 24 horas, só vem 24 horas. Então é um BMW, um M, é mesmo um M. O nome dele, tem um nome um bocado estranho. É um M. Um M. É um 3000 a gasolina, com 340 cavalos e a rondar os 500 de binário. Este é aquele modelo que a BMW deixou os all motor. Deixou os atmosféricos. Yeah. Este deixou já traz caracol. Este traz mais que um, traz dois caracóis. E depois, deixar o caracol, um toda a gente um tem, a gente mete logo dois. Tem que ser dois, exatamente. Porque antigamente, os M's são conhecidos por o puro e duro motor, atmosférico, gritante, sim. Né? Este já fugiu a essa regra, já veio aqui com dois superantes. A cena mais recente, tipo... E faz com que ele... Vale bem a pena. vale bem a pena. Pá, tu és adepto dos atmosféricos ou dos turbos? Qual é o teu gosto pessoal? O que é que gostas mais? É boost? Eu gosto de um bom boost, mas também gosto de um bom atmosférico. De um bom gritante. De um bom onda, por exemplo, também. De um... Não digas ondas, pá, que o pessoal diz que em todos os meus vídeos há sempre alguém que fala de ondas. Epá, não podemos falar de ondas. Não, mas boost. Não, boost. Olha boost. Para isto. Boost é boost. Boost é boost. Boost é boost. Então diz-me lá, este carro era um carro que tu querias, foi a ocasião, compraste, como é que foi o negócio dele? Eu estou na Suíça e quando fui para lá, o que eu queria comprar era mesmo um 135, uhum. Que é a versão deste sem ser o M, sem ser o 135, M, normal, 135. É um igual, mais fraquinho. É um 3000 também,
já é turbo também, só que só tem, já, só, não é só, tem 304 cavalos. A diferença para este nem é muita, nem é muita. Muita gente se queixa disso, devia ter mais, por exemplo, uma diferença de 100 cavalos ou assim, estás a ver? Sim, sim, para ser mesmo aquele e um só, M e o, é, e o abaixo. E ele, a diferença dele são 30 e poucos cavalos, mas o alargamento do carro e tudo, pois, é, não tem nada a ver. Muita gente mete esses 135 com estes kits, com estes de alargamento. Kits, mas mesmo o alargamento... É difícil tu encontrares um carro, é, um T35, com o kit de alargamento deste. Este é o verdadeiro gajo que foi ao ginásio, tomou umas ampolas daquelas e ficou grande. E a amiga, eu ouvi dizer que você também dá-lhe umas chapatadas. Isso corresponde à realidade ou como é que é? Sim. É, é raro ele deixar-me conduzir. Não, não é fácil. Quer dizer, deixas-me a mim que não conheces de lado nenhum. Nunca andaste comigo e não deixas aqui a lei. Não, ele deixa, mas é sempre uma guerra. Olha, pá, malta, vocês têm que dar aí apoio a esta malta que está lá na Suíça e França, ou seja, andam lá sempre na luta e vocês, é, carros alugados, e o pessoal, é, carros alugados, vem para aqui. Penso se bater. Eu não os encontro lá alugados. Vem para aqui se bater, malta, esta malta está lá a dar no duro, só que a vida é melhor. Ter um carro destes lá é como ter um cup car. É proporção. Não é, mas é, pá, mas é quase. Mas, por exemplo, um cavalo, não digamos um cup, vá um Type R, que é um carro já mais acima. Yeah, é tipo isso. Que este carro, oh, compra-se relativamente, é acessível. Cá, é bem mais fácil. Cá esqueçam, cá a gente só pode andar assim. Posso andar? É emprestado. É emprestado, olha. Ai, é maluco, isto é um barulho, meu. Ele vai a controlar, meu. Ele vai a controlar. Mas também por causa do pneu já não estar tão, já tão tá bom. O barulho disto ia sair, meu. Oh, isto é uma peita. Porque ele tem logo o turbo de baixas e é, tu tens este carro 100% original. 100% original. 100% original. Só isto, esteticamente. Isto com os pelim-pim-pins, vou-te contar. Ok. Papo M2, o irmão mais recente. O puto mais novo. Papo puto mais novo. Não, isto é uma jarda do caraças. Pá, eu andava mortinho para conduzir um carro destes a gasolina, já tinha feito, já tinha conduzido uns 120 a gasóleo. Isto gasolina é gasolina. Se bem que a gente gosta daquele torque dos diesel, mas este não fica atrás. Este tem o torque, mas tem o torque até às 100. Ya, meu, este puxa exatamente igual às 2000. Ó, oh, 2500 já tem aqui boost, mas depois só acaba isto de cortar com a rotação. 7,5. Pois. E depois e nem só... Nem o corto. Só acaba lá para as tantas. É quando os diesel chegam ali às 4,5. Perde a força. Perde a força. Outra. Este ainda vai a meio. Este ainda vai a meio. Ah, isto sem controle de tração é... Eu andava nisto a tarde toda. Se quiseres ir embora para a Suíça e deixar o local, tá? Para o lado do Honda. Ah, isto ficava tão bem, meu. Ficava tão bem. Que suspensão é que ele tem? Também é de origem? Não, tem coilou. A única coisa que ele tem é coilovers. É que ele está um bocado mais baixinho. Está mais baixo. E está rijo. Notas que ele é rijo. Nota-se que ele é rijo. Está aqui um nadinha saltitão. Qual é os coilos que tens? V2. Já de novo, maluco. Isto sem controle. Sem controle é um. Sem controle é carro para macho. Sem controle é carro para macho. É um animal mesmo. É, isto é um animal. Olha, que consumos é que isto faz? Quando veio para mim, eu até fiquei assustado. Quando veio para mim, já vais dizer merda. Quando veio para mim... A sério, vinha com 16 litros ao 100. E eu, foda-se. Mas só lhe davam patadas, de certeza. Porque eu, desde que andei nele, foi sempre a descer. Depois ficou ali nos 13. Então, numa condição normal... Misto, é que... eu nunca ando normal, porque isto é impossível. Nunca ando normal. Não lhe dás uma...
uma patada. Bem, o gajo vira-se mesmo. Vira-se mesmo. A gente está aqui com o controle e cada sapatada, cada rabiadela. Isto sem controle já tinhas dado 4 ou 5 peões. Mas ele faz 12,5, 13. É, o teu normal, dando uns puxos de vez em quando. Claro, também faço muito autoestrada, mas na autoestrada também não quer dizer que eu vá... Dizem autoestrada, às vezes o consumo é mais baixo, mas às vezes também vou-lhe dar... Faz o consumo mais baixo. A dar fruta. Mas é 12, 12,5 por aí. Só passar estes gajos para a gente estar aqui mais à vontade. Tu neste carro, já alguma vez andaste com ele, sei lá, num track day? Lá não há. E eu fiquei, então, mas aqui não há uma pista para um gajo dar uma gasada? E não, desde que houve lá um... Fazia-se lá os Le Mans, ou o que é que era? Sim. E houve um acidente há uns 20 anos, ou o que é que foi, ou 15, perto disso. Por acaso eu pesquisei, porque queria ir com ele assim uma pista e não encontrava. Fui pesquisar e o pessoal costumava ir para tipo para Nürburgring, na Alemanha e assim. Então lá, tu andares assim, nunca. Ando, mas é, por exemplo, a gente já foi, fomos ao acaso. Fui visitar um colega meu e eles têm várias passagens, estás a ver, de montanha. Sim. E a estrada é muito melhor, as estradas deles lá, a autoestrada é pior que a nossa, mas as estradas sim interiores são bem melhores que estas. Tu andas lá bem melhor a subir montanha e assim. É o mal, entre aspas, ter estes carros lá, é que depois não... Um gajo não pode... Não os podes usar. Tem mais cuidado, Esquece. Então. Não se meta, senhor. Não te metas não, que isto o BM vai maluco. O carro, epá, tem uma força em baixas, vou-te ser sincero, estava à espera que o carro tivesse força em baixas, mas não tão violento, meu, é mesmo, olha lá, é mesmo muito violento, meu. Eu até estou a controlar aqui um bocado o acelerador, o gajo é mesmo... Nervoso. É muito nervoso. Outro traço sempre ligado. Não, o controle está só malta, está sempre ligado. Isto é uma... Ai, já lhe salta o chapéu lá atrás. O controle de ação está sempre ligado, porque isto é uma violência a sair de segunda. Olha para isto. Não, isto é muito louco. Muito louco. Muito louco. Tu aqui, tiras a barriguinha de misérias. Tiro, mas chora gasolina, porque a gasolina aqui é bem mais cara do que lá. Ia, pois é. Mas aqui, tens muitas autobandes. Também é verdade, também é verdade. Aqui tens muitas autobandes. Uma coisa que eu estou a curtir bué do carro, meu, é o banco, meu. O banco aperta aqui mesmo. Aperta, não sei. Pá, é o banco, é o volante. Epá, é mais pequenino, meu. Olha lá. O que eu notei nele foi mesmo quando tirei do stand, fui fazer a manobra. Esta merda é mais pesada, eu tenho um ponto lá para ir trabalhar. Que é isto, mano? Isto é pesado. E é grosso, meu. O volante é ligeiramente mais pequenino que o normal. E mais grosso. E mais grosso, meu. Tem uma pega mesmo. A gente neste carro... Para ganhar o touro, tem que ser. A gente neste carro sente-se mesmo piloto, meu. Só falta o capacete e as luvas. E ser meu, se isto fosse meu, Jesus. Tivesse uma gasolineira. É, tinha que ter uma gasolineira. Não, meu, o carro é espetacular. E depois é um carro que, se andares tranquilo, também não sentes assim. E não ouves, se for assim na autoestrada. Yeah, não... Se for este ronco bruto em estrada, muita é tranquilo. Gente se queixava, eu via reviews do carro e dentro do carro não ouvias muito o carro, estás a ver? Eu até. Até se ouve bem, estás a ver? Este barulho. Mas há gente que gosta de ouvir mais e mete-o a fazer mais barulho. Não, meu. Mas já assim está bom. Mas este barulho não incomoda nunca, meu. Nunca. A gente até pode abrir isso. Tanto sem rádio, às vezes. Já, meu. Mas quem é que se farta deste barulho? Não, ninguém, meu. Abrimos aqui um bocadinho a janelinha para o ouvir cantar. A menina vai atrás bem? Sim. Hã? Sim. Sem medos, tranquilo. Espetáculo. O gajo não pode é dar sapatada, meu. Dá sapatada, ele
Não, gosto. Está logo. Agora, fora de brincadeiras, então andamos aqui um bocado na palhaçada, que isto é um canal mesmo palhaçado, isto é mesmo para curtir. Não, mas pá, o carro tem uma condição espetacular, uma resposta. Também mesmo, quando experimentei a primeira vez também fiquei, uma resposta. Já estava à espera que fosse bom, mas... É que ele sai violento de baixas e é mesmo constante, não tem quebra nenhuma, é mesmo, pá, é os turbos, meu, é os turbos combinados com a rotação, não é hipótese. Ele ainda tem o botão M. Yeah. E basicamente o que é que o botão M faz? Tu tens a mesma potência com o botão M ligado ou com o desligado. A única coisa que muda é o tempo que ele demora a responder-te. Ah, ficas com o tempo de resposta, com a sensibilidade ao acelerador, yeah. Isso notas logo. Direção, tudo, fica tudo igual. Só a sensibilidade ao acelerador. Tu vais a andar, metes-lhe uma terceira. Então onde é que está o botão M? Está aí no banco. Carrega. Ah, carrega tu. Mas... Está? Ou tem que ficar a carregar? Não. Espera, mas tens que ir acelerar que é para tu notares. Ah, é? Então, mas ele assim está ou não está? Assim... Não está. Vais andar? Sentiste? Já. Fica logo mais sensível. Basta ir que tipo à mesma velocidade. Não, mas onde é que eu vejo se ele está ligado ali? Ali aparece ali o Sport. Ah, já. Yeah. Não, mas notas. Mesmo assim notas. Notas logo. Mesmo assim notas, olha lá. É. Notas logo. Aí aqui é que ele sai mesmo. Mas até o carro já saía bem com os diabos, agora é que tu me estás a dizer isso. Agora é que ele sai desalmado. De resto, não tens mais nada. Tens os passadores, suspensão. Não é nada. Ponto final. Perspectivas para o futuro. Queres fazer alguma coisa? Queres mantê-lo original? Se for é por fora, não estou a pensar em fazer nada motor e assim. Vais deixá-lo original? É. Só se calhar vou pintá-lo ou assim. Ainda estou a estudar. Assim, estás satisfeito? Estou satisfeito. Olha, eu também. Eu também. Por mim podem trazer mais máquinas destas que eu estou tranquilo. Malta, fiquem bem. Espero que tenham curtido aqui deste 1M. É um carro que não deu para abordar muito do carro porque ele não tem modificações, é um carro basicamente original. Então o que é que a gente fez? Basicamente foi só curtir o carro, curtir esta saída. Não há muito a dizer. Não há muito a dizer. Como o carro fala assim. Ok, isso. Nina, espetáculo! Para finalizar o vídeo, como o carro não tem muita coisa de modificações, o carro fala por si. Malta, grande abraço e gás! 1 ficaram até ao fim para ver um M arrancar parado, podemos fazer? Podemos fazer. Ora, controle de tração já está off, o homem já desligou. Vamos abrir isto um bocadinho? Vamos abrir um bocadinho, vamos ouvi-lo a cantar. A música é boa. A música é boa, então pronto. Vamos lá ver, já sei que vou ter que gerir acelerador, porque ele arranca que nem um maluco. Olhem para esta música. O carro até faz assim, Vamos lá ver como é que arranca um M. Assim é muita violência, muita violência. Espetáculo. Sem controles é outro bicho. Sem controles é outro bicho, mas é preciso cuidado. Yeah. Eu já, por acaso, lá em Leiria fazem assim uns encontros. E já lá eles fazem assim também, assim tem um bocado de poeira e é só duas faixas, mas são duas faixas, não são duas faixas como estas. São duas faixas mais pequenas. Ainda se maquia era aí. Era assim. Sem controles. Ai, se isto fosse meu! Era uma renda em pneus. Uma malta pede muito para eu arranjar carro de tração traseira e fazer assim estas brincadeiras. Malta, eu conduzo um carro de tração traseira uma vez por ano. Estás a ver? Eu não sou um gajo que conduz muito bem, não sou nenhum Schumacher, mas também não sou um gajo que conduz mal. Sei, só que estou aqui na média.
Mas carro de estação à frente, para mim, é tranquilo, não é? Agora, carro de estação atrás, faço assim, uma brincadeira ou outra, mas... Ah, mas dá para brincar muito. Mas não tenho... não tenho cal nas mãos. Malta, fiquem bem, tragam carros para filmar, subscrevam, partilhem e... Até logo, gás! Ali a diferença de primeira para a segunda. Ficou marcado no alcatrão, deixa nele, depois ele vê isto com a GoPro. Cuidado! Muito bom! Tens ali a troca de primeira para a segunda, sim. Olha ali! Ficou fixe! Yeah. Eu não vi, mano.